Aquela mulher está indo. As pessoas talvez no meio do caminho, porque no meio do caminho é terrível. Alguns querem dar a solução. Diga, no meio do caminho. Algumas pessoas querem dar a solução. É melhor você parar. É melhor você fechar a empresa. E você está orando ainda por essa esterilidade? Você está falando, gente, no meio do caminho todo mundo quer dar palpite. No meio do caminho todo mundo quer. Interessante que a gente é especialista em resolver o problema dos outros e não sabe resolver o da gente. Ama dar um palpitinho no problema dos outros, mas quando chega a vez da gente, oh meu Deus, tem uma bandeira verde aqui que eu vi que eu quero tirar uma foto com ela, não deixa esquecer. No meio do caminho você precisa buscar soluções além dos conflitos. Compreender e aceitar não significa abraçar, mas sim encarar de frente. Vou precisar depois. Mas sim encarar de frente. Aquela mulher durante 18 anos, ela está indo. Ela teve 3 tópicos que eu disse aqui. Deixa eu voltar para mim não esquecer. Ela foi realista. Diga, eu preciso ser realista. Eu preciso entender a intenção. E eu preciso ter aceitação. Aceitação, essa aceitação não é de Deus. Essa aceitação não é da esposa. Essa aceitação não é... A Bíblia diz que é melhor ser 2 do que 1, né? Porque se um cair, o outro ajuda. Mas às vezes, um cai e o outro para. Um cai e o outro derrapa. Então você precisa falar, não, eu que estou abraçando esse problema. É eu que vou sustentar essa casa no joelho. É eu que vou sustentar essa casa na oração. É eu que vou sustentar esse... Eu tenho o que? Fazer o que? Essa senhora viveu a minha história. Eu tive um problema muito sério. Hoje, eu acho que ele é muito sério, mas não dói. Mas eu quero contar aqui, tentar explicar de um jeito bem sutil, só para você entender. Eu me encurvei no casamento. Me encurvei a tal ponto de mendigar o amor, de não ter a autoaceitação de que estava acabado, de que tinha terminado. Eu tinha 2 opções: ou eu guerreava, ou eu encurvava. Eu me encurvei porque eu não tive forças. Quando alguém ligava para mim e dizia, jejua, ora, eu jejuava, orava, mas outro dia cedo eu acordava, e tem pastores que é testemunha aqui, eu dizia, não vai dar certo. Não adianta falar nada, não fale nada para mim. E eu chorava. Eu falei, Deus, eu já tá esquecido. Ele falou, não, libera. Não, para com esse negócio de não aceitar a realidade. Pastor, tem hora que eu sinto a mão dele no meu ombro. Aí eu sinto ele segurando na minha mão. Não, aceita a realidade. Encara essa dor de frente. Para que você tenha a verdadeira intenção daquilo que Deus quer fazer com você. Eu entendi que Deus precisava de mim por inteiro. Um dia eu cheguei no culto, dobrei meu joelho e falei, Deus, é hoje. Desprende a minha alma desse homem. Falei, é hoje. Eu não quero mais viver presa nessa dor. Eu quero ser feliz. E quero que ele seja feliz também. Eu aceito a minha realidade. Eu aceitei. Parece que saiu um peso. Aí sabe o que Deus falou para mim? Eu estava com um filho perdido. Eu estava com um filho que as pessoas ligavam para mim e diziam assim, eu não suporto mais esse menino. Esse menino não presta. Esse menino é um alcoólatra. Esse menino é um prostituto. Eu não aguento mais. A minha oração, eu quero é que Deus leve ele embora. Eu estava curvada dentro de casa. Deus falou para mim, você não perdeu só um casamento. Você perdeu a sua família. Que hora você vai guerrear pelo seu filho? Eu comecei a orar pelo meu filho. Meu filho chegava bêbado. Quando o inimigo queria pegar, eu falava, não, eu preciso ser realista. Ele está bêbado, mas é meu filho. Ele está na prostituição, mas é meu filho. Vem cá, filho. Eu te amo. Vem cá, filho. Você é o melhor presente que Deus me deu. Ei, um dia Deus falou para mim assim, eu vou libertar seu filho e vou trazer ele no ministério. Eu falei, o sangue de Jesus te repreenda. Eu falei, Deus, que ele te aceite como Salvador. Que morra. Porque não tem mais jeito para ele. Ei, para de dizer que o que você está vivendo não tem mais jeito.
para de dizer que essa curvatura não tem mais solução. Deus disse para mim, começa uma campanha pela família. Eu comecei uma campanha pela família. E ora daqui, ora dali, Deus é maravilhoso. Que as pessoas vêm falar, pastor, Deus restaurou a vida do meu filho. Deus restaurou a vida do meu marido, Deus restaurou a minha família. Eu dizia, glória a Deus, aleluia. E eu fiz um galão de óleo e falei, vou subir no Monte Sabó e entregar esse projeto na mão de Deus. Quando eu cheguei na frente do Monte Sabó, Deus falou, não vai subir não. Eu falei, não, Deus, eu estou na campanha firme, não vai subir não, você está encurvada. Que dê aquele da sua casa que faz parte da sua família. Eu voltei para casa e eu coloquei meu filho no melhor lugar que tinha que colocar, nos joelhos e dentro do meu coração. Eu já não olhei as imperfeições dele, porque imperfeita eu também sou. Mas eu comecei a olhar para ele como filho. E nessa manhã, eu quero dizer que da curvatura da minha casa, vem, eu tenho a oportunidade de apresentar meu filho. Hoje liberto, servindo comigo do ministério, exercendo uma missão de apoio. Ei, querido, eu vim trazer para você, não importa onde você está encurvado, não importa onde você caiu, não importa onde tiraram a sua fé, talvez olharem e dizendo, é pastora, está pregando, mas o filho é desviado, é pastora, está pregando, mas o filho está nas drogas. Ei, querido, não importa como você chega curvado, continua andando, continua andando, continua andando, continua andando, seja realista, encare o problema de frente, porque Deus vai fazer milagre. Encara, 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 encara o problema de frente. Eu precisei aceitar. Eu precisei aceitar o que eu tinha em casa. Eu precisei sair do cenário de pastora perfeita e dizer, a minha casa está deformada. Eu preciso guerrear pela minha casa. Nessa manhã eu trouxe você aqui para você ter consciência. Você está curvada na depressão? Você está encurvada no casamento? Você está encurvada na solidão? Você está encurvada na esterilidade? Deus está dizendo, continua andando. Abrace a sua realidade. Aquela mulher chega no templo, um dia qualquer, porque Deus é especialista em fazer milagre num dia. Só está eu aqui? Deus é especialista em fazer milagre num dia qualquer. Eu vim de uma religião que as forças de atuar precisava de uma sexta-feira maior, precisava de uma meia-noite. A meia-noite tem mais poder, sexta maior, mais potencialidade. Aí Deus me tira dessa religião. Ele fala, eu vou levar você para me servir. Eu tenho poder todo horário. Eu tenho poder todos os dias da semana. Eu tenho poder toda hora. Ah, querido, Deus ele não é limitado. O seu milagre ainda pode acontecer hoje. Deus é especialista em fazer milagre qualquer dia e qualquer. Ele é especialista. Ele não precisa de sexta-feira maior. Sabe por quê? Porque ele é maior. Ele não precisa de nada disso. Num dia qualquer, após 18 anos, diga 18 anos. Ah, você está um mês com esse probleminha, já quer desviar? Você está 2 anos com essa dificuldade, já está querendo jogar a toalha. Oh, pastora, pastora Odete, enquanto eu estou pregando essa palavra, eu estou vendo Deus te ninando como um bebê. Porque a tua oração é assim. A senhora tem dito, se eu não, se eu estiver mentindo, a senhora pode me corrigir. A senhora tem dito assim, Deus me pega no colo. É líbia de subnes. Porque tu diz assim, eu não quero falar nada, Senhor. Eu não quero te entristecer, apenas me pega no colo para que eu tenha a confiança de que tu está comigo. O meu eterno está dizendo, eu estou te carregando no colo. Relemande que ramasse, relemande sob essa. Eu vejo Deus entrando dentro da sua casa de uma forma extraordinária. Ele decobre nessa. Deus me mostra um canto da sala, onde a senhora especificou aquele lugar como um canto de guerra. Lamanda, que bia tchou de resta. Ele diz: eu tenho te visitado naquele canto, eu tenho visitado naquele espaço, eu tenho te carregado no meu colo. Num dia qualquer,
Aquela mulher encurvada, que você já viu na cena, ela é encurvada após 18 anos, pessoas olhando. Diga, tem pessoas que estão olhando. Como é duro ser olhado, né? Tem pessoas que estão dizendo, não é você que tinha um ministério aí? Eu lembro, pastor, que quando Deus falou para mim, eu vou levar você nos quatro cantos da terra. Primeiro, pastor, olha que coisa interessante. Eu fui para Dracena, eu tive esses dias em Dracena. Eu fui para Dracena mais ou menos, eu vou chutar, mais 30 anos atrás. De 25 a 30, né? Não, o Jô nasceu em 85, Cris. O Jô já tinha mais de 6 anos quando eu me converti. Eu fui para Dracena. Quando eu cheguei em Dracena, o pai da pastora Cris me abraçou. E ele disse assim, Deus tem uma obra maravilhosa com você. Você vai pregar nos quatro cantos dessa terra. 89. Sabe onde eu estava pregando? Na igreja fechada, esparramando detergente, lavando a igreja. Só eu com vidro de detergente, tá bom? Passou. Chegou 90, 91. E Deus falando, eu vou te levar, eu vou fazer. Vai acontecer. E eu casei, eu terminei de criar meu filho, eu casei, descasei. E Deus falando, Numa hora que eu menos esperava. Numa hora que eu menos pensava, o telefone toca. Quem está falando? Falei, pastora Sandra. Pastor, eu estou com um convite para a senhora. Falei, pode falar, meu amor. Eu queria que a senhora viesse pregar aqui na Inglaterra. Eu falei, vou, que bairro que fica? Fiquei pensando, aqui tem Recanto, que tem Suíça, Londres, tem os bairros da minha cidade. Eu falei, Inglaterra, que bairro que é, querida? Ela falou, Inglaterra, pastora. Eu falei, eu já entendi, só fale para mim o bairro, que para mim me localizar. Ela falou, não, Inglaterra, Inglaterra, speak English. Eu falei, Inglaterra. Eu fiquei assim com o telefone, e Deus falou para mim, você acha que eu esqueci da promessa? Deus está falando para pessoas que estão encurvadas aqui, você acha que eu esqueci da promessa? Não é porque você está encurvada que eu não vou cumprir aquilo que eu falei. Não, eu só estou pedindo que você continue caminhando. Ah, está com dor, mas continue caminhando. Tá, não, imagina, quando eu vi a minha casa ruir, vi ministério, falei, agora acabou, se eu conseguir pregar em Sorocaba, tá bom, eu estava na Inglaterra. Ah, passou agora esses dias, 10 dias, estava em Boston. Pastor, aqui metida nada, eu estou contando para você. Se você continuar encarando a sua realidade, se você for otimista, se você aceitar a prova, você também vai viver coisas grandes e maiores do que aquilo que você pode imaginar. Com o mesmo amor que eu vim pregar em Sorocaba, eu preguei na Inglaterra, preguei em Boston, prego em Boituva, porque o Deus que me chamou, Ele é um Deus de território, e eu vim para receber e conquistar território. Aquela mulher, num dia qualquer, ela chega no templo, as pessoas estão olhando. Eu vou tentar aqui. Não muita coisa, tá? Não espere muito de mim. Num dia qualquer, ela chega no templo. As pessoas estão olhando. Como que ela chegou? Ela está curvada. As irmãs aqui dão, se caso der errado, vocês dão glória. Entendeu? Manto, ela estava encurvada. Tá dando tudo bem aí, irmãs? O fotógrafo podia bem mudar de lado, não, filho? Ajuda eu te ajudar, né? Não vou usar isso. Ajuda eu te ajudar. Como que vai, né? Então, né? Aquela mulher está encurvada. Ela está andando. As pessoas estão. Sabe o que acontece? Naquele dia, Jesus está no templo. Enquanto as pessoas estão olhando, Jesus vê. Jesus está te vendo nessa manhã. Não, Jesus não está olhando para você. Jesus está te vendo nessa manhã. Ele está te vendo do lado de dentro. Ele está dizendo, eu conheço a sua estrutura. Eu sei o quanto você suporta. Ah, essa curvatura não te para. Ah, Jesus. Olha que interessante. Quem é que está curvado? Quem é que está encurvado? A mulher. Não é a mulher que está encurvada? Jesus não está com saúde, não está inteiro.
Conseguiu entrar na cena? Você pensa que Jesus saiu e foi do encontro da mulher? Jesus falou, venha você. Não, eu vou ficar aqui esperando Jesus vir. Não, Jesus está falando, venha você. Chegai-vos a mim, e eu, teu Deus, chegarei a vós. Jesus falou, venha. Não é mais fácil Jesus ir? Ele não estava curvado, não estava com dor. Não é mais fácil, pastor? Ele falou, não, eu quero ver até onde você aguenta. Venha você. Eu imagino as pessoas olhando Jesus parado numa certa distância. Tem um Jesus para mim aqui? Tem alguém que quer ser Jesus aqui? Venha ser Jesus, filho. Você é a cara de Jesus. Aí, nessa risca aqui, ó, nessa risca da fita. Aquela mulher, a igreja está olhando, ela está atrás do véu, junto com os menos desfavorecidos, com aqueles que estão sendo rejeitados da sociedade, com aqueles que não têm oportunidade, no meio daquela multidão. Você pegou a cena? Você vai dizer para mim, venha. No meio daquela multidão, ela está encurvada. O que Jesus fala a ela? Ela vai. Eu imagino aquela multidão olhando e dizendo, o que, que Jesus vai fazer com essa mulher encurvada? Há 18 anos ela não tem uma postura. Quando ela chega até Jesus, Jesus libera uma palavra. Diga, Jesus está liberando uma palavra. Endireita-se. Oi? Endireita-se. Aquela mulher que estava olhando os pés de Jesus. Aquela mulher que durante, ao longo da sua vida, só via o pé de pessoas. E naquele momento ela também estava olhando os pés. De repente ela recebe o quê? Endireita-se. Quando ela endireita... Ah, se eu fosse você, eu tinha dado glória. Oh, rebeia, serra. Quando ela endireita, ela não vê qualquer um. Ela vê o próprio Jesus Cristo. Ei, eu estou dizendo para você. Saia dessa curvatura das tuas dores, dos teus problemas. Porque quando você se endireitar, você não vai ver pastora Sandra. Você não vai ver A nem B. Mas você vai ver a face do seu mestre. Você vai ver a face do meu mestre. Dizendo, ah, querida, seja curada. Oh, aleluias! E vendo Jesus, chamou para si e disse, mulher, está livre. Só quem quer ser livre, levanta a mão. Só quem quer ser livre, levanta a mão. Só quem quer ser livre. É maravilhoso. E vendo, ai que olhar é esse, hein? E vendo Jesus a chamou para si. Oh meu Deus, essa manhã não é uma manhã qualquer. Essa manhã é uma manhã do chamamento do Eterno. Essa manhã é um chamamento do Deus Todo-Poderoso. Ele está dizendo, eu sei que você está encurvada. Eu sei que você está passando por dificuldades. Mas venha. E seja livre. Venha e seja livre. Ele impôs as mãos sobre ela. E logo, ela endireitou. Você pode ficar de pé nessa manhã? Talvez você chegou aqui dizendo, eu vou sentar lá no fundo para que ninguém me veja. Eu vou ficar lá perto da cantina. Eu vou ficar, não sei, não, porque eu estou tão encurvada, pastor. Eu estou tão machucado, eu estou tão ferido. As dores da vida não têm sido poucas. Os sentimentos têm me destruído pelo lado de dentro. Quem sabe, já faz um ano, dois, três, eu não sei quanto tempo. Que você vem carregando essa curvatura, que vem estragando com o teu emocional. Hoje eu olho para mim, uma moça chegou aqui e mostrou uma foto minha de mais ou menos uns 10 anos atrás. Estou velha. Acabada.
E vi a foto de hoje, eu falo, meu Deus, eu rejuvenesci. É porque eu estou livre. Você precisa ser livre. Não, talvez fale assim, vocês vão montar. Eu já tinha acabado o culto, eu não sabia. Jesus, estou brincando. Quando, eu brinco para falar a verdade, né? Ei, mulher terrível. Quando Jesus, mas eu sei que ele está pronto. Quando Jesus, ele está olhando para aquela mulher, ele sabe as dores que ela está carregando. Ela sabe que aquela curvatura, não é numa curvatura só no físico, é numa curvatura emocional. Ela estava passando pela dor do abandono, do desprezo, sentando em lugares desfavorecidos, desfavoráveis. Talvez o que te curvou foi a quebra de uma aliança ministerial. Talvez o que te curvou te entristeceu, porque eu quero dizer que não é a igreja que fere pessoas, são as pessoas que estão feridas dentro da igreja que estão ferindo outras pessoas. Quem sabe você chegou ferida por alguém, quem sabe você mesmo se feriu, porque quantas vezes eu mesmo me feri com palavras de baixa estima sobre mim. Nessa manhã eu quero convidar você, não se preocupe porque os outros estão só te olhando, Jesus ele está te vendo. Não, não se preocupe, ai pastora, mas vão olhar para mim, Jesus está te vendo, as outras pessoas estão só te olhando. Você que já entendeu que Jesus está te vendo e quer ser livre dessa curvatura, quer receber a liberdade, a palavra diz: conhecereis a verdade. Não, essa palavra é para crente, porque às vezes nós estamos dentro da igreja e não estamos conhecendo a verdade. Conhecereis a verdade e a verdade te libertará. Ai, o poder da autoaceitação, o poder de encarar de frente o problema. Você que chegou aqui, enquanto eles louvam a Deus, você que quer se endireitar, não estou falando de pecado, viu irmãos? Eu estou falando de posicionamento. Eu estou falando de, não, eu aceito, não, eu estou passando prova na igreja, mas eu aceito. Eu não vou desviar, não vou parar, eu vou continuar. Você, vem à frente porque eu quero orar por você.